Boa tarde, galerinha selvagem, tudo bem? Como foi a semana de vocês? Espero que tenha sido abençoada. Louco para chegar final de semana e assistir o Repórter Selvagem. E no programa de hoje teremos, no Aventura Selvagem, teremos a segunda parte com a Trópico Ambiental. E no programa de hoje teremos um especial de Páscoa. Vamos saber um pouco sobre os coelhos, sobre a Páscoa. E o resto vocês acompanham no programa aí. É isso aí, galerinha selvagem. Amanhã é Páscoa, né? Criançada louca pra pegar o chocolate, né? Tá escondido, que o coelhinho da Páscoa deixou, né? E no programa de hoje aí, vamos conhecer um pouquinho mais sobre tudo, né? A parte religiosa, a parte científica, né? Temos aí dicas de veterinário e eu tenho certeza que vocês vão gostar. Galerinha, quero mandar um abraço lá pro pessoal de Arapongas, de Novo Itacolomi, né? Ali do Rio Bom, de Londrina, ali de Cambé, né? O pessoal ali sempre manda mensagem pra nós, né? Pede pra mandar um alôzinho. Deus abençoe vocês aí, muito obrigado pela audiência. Galerinha, olha só quem eu trouxe pro programa hoje, não podia ser diferente, né? Pessoal, a gente acha, né, que os coelhos são roedores, mas na verdade não são, são da família dos lagomorfos, né? Eles não pertencem à família dos roedores, mas como ele tem uns dentinhos grandes ali, né, a gente acaba confundindo, beleza? Olá pessoal, estamos aqui na loja Piracema, na cidade de Apucarana. Você que gosta de pescar aí, aventura, acampar, né, aqui tem de tudo. O Repórter Selvagem compra suas coisas aqui, quando a gente vai fazer as aventuras selvagens. E uma loja completa aí, vem pra cá, tenho certeza que vocês vão gostar. Igor, manda um alô pra galera aí. Fala pessoal, beleza? Sou o Igor aqui da loja Piracema. Quem tiver precisando de produto de pesca, camping ou ferramentas, só dá uma passadinha aqui na loja. Tem desconto, beleza? Tamo junto. E você aí, gosta de natureza, gosta de pescar, né? A sua distração, o teu hobby é pescar? Compartilhe. Curta, se inscreva no canal do nosso amigo Michael Anthony, né? Lá do Pesca Shogun. Esse meninão aí tem talento. E, Michael, qual que é o vídeo dessa semana? Eu estou aqui para mais uma gravação do Pesca Shogun. Ó, ficou na curiosidade de onde que eu tô pescando hoje, continue me assistindo meu vídeo até o final. E olha que lugar lindo, bonito, onde que eu vou pescar. Olha aqui pra vocês verem, olha. Aí, pessoal, olha o banho afundando aí. Aí, vamos ver que peixe que vai sair. Aí, peguei. Olha. Olha, pessoal. Olha. Pesquei uma tilapinha filhotinha. Olha aqui pra vocês, hein? Olha que bonitinha. Agora eu vou soltar, hein? Olha aqui, que tilapinha bonitinha. Olha aqui, ó. Mais uma que eu peguei. Agora eu vou soltar ela, ó. Olha aqui pra vocês, hein? Ó. Vai pra vida, bichinho. Aê, pessoal. Aí, pessoal, é pequenininha, mas é diversão. Olha aqui pra vocês verem, olha. Aí. Olha aqui pra vocês verem, olha. Aê, vai pra vida, bichinho. É isso aí, pessoal. Olha. Sortei mais diversão, hein? Ó, pra criançada que tá assistindo meu vídeo, os pais, as mães, quiser pescar, aí vem em qualquer laguinho, lagoa, lagos, corguinhos, e leva seus filhos pra pescar se eles quiserem. Eu tô aqui perto da minha casa. Aí na casa de vocês também pode ter um lago próximo, uma represinha, pra vocês pescar também. Isso é uma diversão, pessoal. Ó, hoje eu vim aqui pescar no Lago Jabuti. Mostrar pras crianças que não tem perigo de vir pescar. Ó, dá um joinha no meu canal, se inscreva, aperte o sininho para todas as notificações e comente lá. Ó, e as crianças que estão assistindo o Felipe Repórter Selvagem, não venham sozinho, tem que ser acompanhado com um adulto, porque é pescando que se aprende. É
isso aí, pessoal. Se inscreva no canal do nosso amigo Michael, né? O pai dele lá, que é dono do quiosque chinês. Um abraço pra vocês aí que estão acompanhando o Repórter Selvagem agora, né? Junto com sua família. Porque é pescando que se aprende. Galerinha, lá da cidade de Arapongas, temos a Nicole, né? Ela é médica veterinária e ela tem uma dica pra vocês. Nicole, é com você. Oi, pessoal. Meu nome é Nicole. Eu sou médica veterinária de animais silvestres aqui de Arapongas. E hoje eu vou compartilhar uma dica com vocês sobre os coelhinhos, já que a Páscoa está chegando. Você sabia que a cenoura, ela não é um alimento de escolha para os coelhos? Na verdade, tudo isso foi um estereótipo criado no desenho do Pernalonga, que ele gostava muito de comer cenoura. A cenoura, ela pode sim ser oferecida para os coelhos, só que em pequenas quantidades, porque ela é rica em açúcar. E o açúcar vai causar uma disbiose, que é um desequilíbrio da microbiota intestinal. Então, oferecer a cenoura como petisco, e as folhas da cenoura, elas podem ser oferecidas à vontade. Lembrando que a base da alimentação dos coelhos é feno, verduras escuras e ração específica para eles. Essa foi minha dica de hoje. E caso vocês tenham alguma dúvida, podem entrar em contato comigo pelo celular 439-9926-9064. Uma boa Páscoa para todos. Nicole, muito obrigado. Deus abençoe você. A Nicole é veterinária de animal silvestre. Então, quem precisar ir, liga para ela. Com certeza vai cuidar do seu animalzinho muito bem. Galerinha, vamos agora com a Aventura Selvagem? E na Aventura Selvagem dessa semana é a segunda parte lá da Trópica Ambiental. Professor Hudson, vamos lá ver o que aconteceu nas câmeras trap? Aí galerinha, dá uma olhada no zoom da câmera, é a nossa lua. A câmera tá parada, ó. Dá uma olhada o tanto que ela se mexe. Muito top.
Olha lá que top, ó, o jacuzão. Que legal, conseguiu. Bem no final da tardezinha. Galerinha, chegamos na parte noturna aqui e também no final. Vamos deixar para amanhã cedo agora, a gente vem dar uma olhada, né? A gente está com poucas lanternas aí, fizemos algumas imagens para você e vamos ver se a câmera trepa aí mostra alguma coisa para nós. Agradecer ao professor Hudson, né, por enquanto aí, né, nessa noite. Ele vai falar um pouquinho com vocês aí, né? Fiquei impressionado aí com tudo que a gente conseguiu registrar. Como a natureza interage, né, a planta com o animal com a planta, ou né, vice-versa. E o professor Hudson vai encerrar essa noite para nós aí, e amanhã cedo a gente está de volta. Isso aí, Felipe. Pessoal, então nós já deixamos todas as armadilhas prontas, nós fizemos bastante levantamentos aqui, obviamente a gente não consegue mostrar tudo, se trata de alguns trabalhos, né, alguns dados a gente não pode mostrar, mas dentro do possível a gente tentou mostrar para vocês aves, né, tudo que os animais que a gente encontrar, e os registros que a gente fizer, a gente vai encontrar amanhã de manhã, a gente mostra para vocês, que eu tenho certeza que a gente vai encontrar alguma coisa bem interessante aí. É isso aí, galerinha. Agradecer o Juan aí que tá atrás da câmera filmando, né, participou com a gente aí. E amanhã cedo a gente volta aqui, a gente dá mais uma vasculhada e chegando em casa a gente mostra o que apareceu na câmera prévia. A gente tá curioso com aquele buraco lá onde a gente deixou a câmera, é para ver que animal que tá pernoitando lá dentro, beleza? Até amanhã então. Até mais. Galerinha, vamos comerciais, logo logo a gente volta e vamos ver o que aconteceu lá nas câmeras. A Promed Comércio de Produtos Hospitalares, desde 1994, atendendo Apucarana e o Vale do Ivaí. Aqui você encontra cadeira de rodas e banho, muletas e ortopédicos, modeladores femininos e masculinos, móveis hospitalares, curativos tradicionais e especiais, dietas hospitalares, aparelho de pressão e inalação, balanças, termômetro, materiais para colostomia e urostomia e muito mais. A Promed Produtos Hospitalares. Na rua Rio Branco, 517, em frente ao Hospital da Providência. Fone 3033-2792. Do mais simples ao sofisticado, na Vidraçaria Cristal você encontra produtos de qualidade elaborados com a mais alta tecnologia. Vidros, box, espelhos, esquadrias de alumínio, grades para janela, acrílicos e muito mais. Vidraçaria Cristal, sua casa ou empresa com vidros de qualidade, com preço justo e entrega rápida. Venha nos fazer uma visita. Rua Padre Severino Ceruti, 200. Telefone 43-3423-2642 e WhatsApp 43-99937-4939. Vidraçaria Cristal, sinônimo de qualidade. Cuide bem do seu pet no Tolimpinho, clínica veterinária e pet shop. Aqui tem tudo que o seu animalzinho precisa. Consultas, banho e tosa, rações, medicamentos, vacinas e enorme variedade de produtos e acessórios. Atendimento com veterinário no local e a domicílio. Tolimpinho, um local de carinho, higiene e bem-estar para o seu pet. Telefone 43-3033-3340. E para emergência, 439-9843-1278. Tô limpinho. A Eletroluz não para de inovar e convida você para ter uma ótima experiência de compra, o maior prazo para pagar, as melhores marcas, fácil localização e amplo estacionamento. E agora com uma novidade, vendas de materiais hidráulicos para Apucarana e região. Eletroluz, Avenida Paraná, número 333, fone 3162-1100. Materiais elétricos, hidráulicos, ferramentas e iluminação é na Eletroluz.
Ele não escolhe a hora para ficar doente, nem a gente para salvá-lo. Se seu pet precisar de cuidados especiais, leve no Plantão Pet Clínica Veterinária. Consultas, exames, vacinas, internamentos, cirurgias e com plantão de atendimento 24 horas. Plantão Pet Clínica Veterinária. Aqui o seu animalzinho é tratado com o mesmo carinho de um bebê. Na Avenida Minas Gerais, 1951. Telefone 43-3033-4447. E emergência 439-9843-1278. Plantão Pet Clínica Veterinária. Você precisa de um portão que acompanhe seu ritmo. A PPA tem os portões automáticos mais rápidos do mercado. Novas tecnologias, conforto e segurança com muito mais velocidade. Portões automáticos PPA. Rapidez é a nossa marca. Distribuidora autorizada em Apucarana. No Rei do Parafuso você encontra variedades de produtos como rebites, buchas, EPIs, abrasivos, parafusos em geral, tinta para piso e muito mais. Rei do Parafuso, na Avenida Curitiba, número 250, na Barra Funda. Entregamos para você. Telefone 3422-8629, WhatsApp 99661-4480. Rei do Parafuso. Na Avenida Aviação, em frente ao posto, você encontra Frutaria Aviação. Frutaria Aviação, produtos diretamente do produtor, com muita qualidade e economia para você. Frutas, legumes, verduras fresquinhas, produtos importados e muito mais. Faça o seu pedido pelo WhatsApp. E nas compras acima de R$30, a entrega é totalmente grátis. Frutaria Aviação, na Avenida Aviação, número 41, em frente ao posto de combustível. WhatsApp 999-75-7771. Frutaria Aviação, a maior e mais completa para você. Na região tem Felipe Eletricista, instalações elétricas em geral, portões eletrônicos, cercas elétricas e muito mais. Felipe Eletricista, qualidade e preço justo. Faça orçamento sem compromisso pelo telefone 998-20-1508. Falei que era rapidinho, já voltou o Repórter Selvagem. Galerinha, o pessoal da Plastic Festa tem uma mensagem pra você. Professora Camila, vamos lá! Coelhinho da Páscoa que trazes pra mim, um ovo, dois ovos, três ovos assim. Um ovo, dois ovos, três ovos assim. Coelhinho da Páscoa que trazes pra mim, um ovo, dois ovos, três ovos assim. Muito obrigado, pessoal da Plastic Festa, né? Valeu pela mensagem, tenho certeza que o pessoal de casa gostou. E agora, vamos com a segunda parte do Aventura Selvagem. Pessoal, chegamos agora na parte noturna, né? Nossas câmeras trap vão trabalhar por nós, mas a gente vai dar mais uma olhada agora, ver se a gente acha algum animalzinho. Vocês viram que legal o jacu que a gente conseguiu pegar ali, né? Eu tava o casalzinho e conseguimos imagens para você. Ele tem um berro muito forte assim, né? E é muito legal encontrar esses animais aí em Apucarana, né? Ainda bem preservado, né? E perto da cidade. Bom, vou dar uma vasculhada nesse bambuzal aqui, ó, para ver se eu acho alguma coisa para vocês. Alguma aranha, alguma coisa assim. O Juan e o professor Hudson estão em outra parte ali, né? Tentando pegar mais imagens para vocês. Vamos lá. Thank you.
Pessoal, agora escureceu, agora a gente vai dar mais uma olhada, principalmente aves noturnas. A gente tá com lanternas, principalmente para achar coruja, e a gente vai dar uma olhadinha se a gente encontra mais algum outro animal, e a gente mostra para vocês, tá? Porque agora, né, a maioria das aves, elas estão dormindo, a maioria dos animais estão dormindo, e somente os diabos noturnos, como jaguatirica, o cachorro do mato, e as corujas, por exemplo, como as aves, que vão estar ativas. E a gente vai dar uma olhadinha e ver o que a gente encontra aí, beleza? E aí, Juan, o que você tá achando das gravações do Repórter Selvagem aí? É, cara, não é pra qualquer um que acompanha, não. Tem que ter pelo menos um joelho bom, viu? E olha lá ainda. É isso aí, galera. O Juan tá com nós aí nas gravações. Isso aí. Né? Quem sabe o Animal Print, ele tá precisando de um cinegrafista. Né? Tá perdendo, tá aqui em Aparana, no Paraná. Tentamos as melhores imagens, pelo menos. Galerinha, vamos comerciais, logo logo a gente volta. A Trópica Ambiental presta consultoria ambiental em diversas áreas, desde licenciamento ambiental, licença prévia, licença de instalação e licença de operação. Também atuamos na elaboração do programa de gerenciamento de resíduos sólidos, levantamento de fauna e flora, treinamentos, cursos e palestras, cadastro ambiental rural, dentre outros. Trópica Ambiental, telefone 449-9986-2332. Precisando de embalagens ou produtos para festa de aniversário, chá revelação, chá de bebê, batizados, formatura, casamento ou aquela surpresa especial? Vem para Plastique Festas. Aqui você encontra novidades que vão surpreender você e seus convidados. Venha montar a sua festa conosco. Temos produtos para decoração, variedade em bexigas, balões metalizados de números e letras com opção de enchimento com gás hélio. Também temos flores, painéis de diferentes temas, suportes e forminhas especiais para montar aquela mesa de doces, embalagens, balas, chicletes, confeitos e mini brinquedos para montar suas lembrancinhas e ainda variedade em velas tradicionais ou personalizadas. A parte de papelaria da festa você também encontra aqui. Adesivos, tags e topos de bolo personalizados com o tema da festa, nome e idade do aniversariante. Na Avenida Corifeu de Azevedo Marques, número 30, entre a Praça do Redondo e a Chevrolet. Fone 30-33-8151 e WhatsApp 996-97-7613 e 9 com a Plastique Festas. Dog House Rações e Acessórios. Aqui você encontra rações para cães, gatos e pássaros, além de ferramentas, artigos para pesca, fios, telas e tudo para o seu churrasco. Venha nos fazer uma visita na Rua Liberato de Souza Sardinha, número 418, próxima antena da TV Tibagi. Ou, se preferir, entregamos para você. Fone 99603-7105. Nosso atendimento é de segunda-feira a sábado, das 8 às 18 horas. E aos domingos, das 8h30 ao meio-dia. Música.
Clínica Veterinária Almigato, uma clínica completa, consulta generalista, dermatológica, exames laboratoriais, vacinas importadas, cirurgias, medicamentos e salão de beleza completo para cães e gatos feitos por veterinários. Traga o seu animalzinho para nos fazer uma visita. A Clínica Veterinária Almigato fica na Rua Manuel Antunes Pereira, número 432, no centro de Mandaguari. Fone 44-3801-0787 e 99965-2700. Guerra, artigos militares e barbearia. Utensílios para exército, polícia militar, polícia civil e segurança em geral é aqui. Venha fazer sua barba e corte de cabelo conosco. Guerra Artigos Militares e Barbearia. Venha conhecer na Avenida Minas Gerais, número 1881, próximo a Pit Stop Pneus. Guerra Artigos Militares e Barbearia. Telefone 999-645291. Antes de ir para a terceira parte do Aventura Selvagem, o Michael Anthony, né, do Pesca Shogun, tem uma mensagem para vocês. Michael, é com você. Boa tarde, galera do Felipe Aparte Selvagem. Neste domingo eu vim desejar a todos um feliz dia de Páscoa. Neste domingo eu quero abençoar a todos, que não tem festa, não tem nada disso. Feliz dia de Páscoa. Que Deus abençoe a todos. Valeu, meu amigo Michael. Feliz Páscoa para você também, sua família e todo o pessoal de casa. E galerinha, vamos agora com a terceira parte do Aventura Selvagem? Olá, pessoal. Mais um dia aí com os mestres aqui, né? O Juan passou mal, não pôde vir. Mas nós chamamos um reforço aqui, o Carlos, né? Ele tá fazendo TCC sobre aves. E hoje a gente vai capturar lá as câmeras trap, vamos ver os animaizinhos que deram. E talvez, né, professor, a gente vai armar uma rede de neblina, né, pra gente conseguir capturar algumas aves, fazer a identificação e já fazer a soltura dela. Professor, é isso aí mesmo? Isso mesmo, a gente vai montar uma rede de neblina, que é uma técnica muito utilizada para a parte de aves, né? O Carlos, que é ornitólogo, está trabalhando aí já há 3, 4 anos com aves, vai estar auxiliando a gente aqui nas identificações e vamos ver o que a gente consegue capturar aí de animais para mostrar para vocês. É isso aí, então vamos conversar um pouquinho com o Carlos ali, ele que faz esse trabalho aí de identificação das aves e ele vai explicar para nós aí como que é o trabalho dele e a importância do trabalho que ele faz, né? Então, Felipe, como estava dizendo, estamos aqui fazendo identificações das aves aqui nesse fundo de vale aqui. Como todos sabem, as aves elas são indicadoras de qualidade do ambiente, né? Aí quanto mais aves estiver aqui, a gente vai saber aí como é que está a qualidade aqui, se tem bastante espécies ou não, para a gente poder estar reflorestando melhor aqui. É isso aí, vamos lá então pegar as câmeras e já armar a rede de neblina e tirar mais algumas fotos de algumas aves aí. Vamos lá então, galera. Bora! Chegamos no local aqui da primeira câmera trap. O professor Hudson vai dar uma verificada ali, questão de isca, né? Se ela se movimentou. E essa é a câmera lá do buraco, né? Que a gente deu uma olhada ontem. Pela câmera que eu consegui ver em casa ontem, não tinha nada. A gente viu que o túnel ele fazia várias curvas e depois subia. Né? Mas vamos ver se o animal saiu da toca lá e a gente conseguiu registrar ele. Professor Hudson, dá uma olhada aí, como é que tá? Então, tem algumas iscas aqui, elas foram mexidas, mas não comeram tudo. Agora a gente vai desmontar a câmera trap e vamos ver o que a gente encontra de registro aqui. Pessoal, parece que a sardinha e a banana, eles sumiram, né? As bolinhas, né, que foram feitas pelo professor Hudson ainda estão aqui. Mas parece que estão lambidas, algo assim, ó. Talvez essa câmera aí deu alguma coisa, né? Ela ficou bem na árvore ali, ó. A gente vai tentar ver pelo visor dela, que é pequenininho. Se tiver algum animal, é muito difícil identificar por causa do visor. Mas
pelo menos alguma coisa, né? A gente acaba vendo o notebook, a tela é bem maior e mais fácil, e a gente já passa para vocês. A gente deu uma olhada ali, ó, apareceu um animalzinho sim, foi um gambá. Ele é um marsupial, né? O marsupial quer dizer que ele tem uma bolsa onde ele leva os filhotes. Da mesma família do canguru lá da Austrália. É, a gente vai recolher o lixo aqui agora, né? E vamos lá armar a rede de neblina, ver se a gente pega mais alguns animaizinhos e tentar fazer umas fotos bem de pertinho e já fazer a soltura dele. A gente vai recolher o lixo aqui e já estamos indo para um local lá onde tem bastante aves para a gente fazer o reconhecimento delas. O professor Hudson vai conversar com vocês agora um pouquinho enquanto a gente vai recolhendo as coisas aqui. Pessoal, agora a gente vai subir para uma área mais, um pouco mais aberta, que aqui é bem fechado. É, dá um pouquinho mais de trabalho para montar a rede de neblina, até daria, mas é um material bem sensível, então qualquer galho que enrosca pode rasgar esse material. Então a gente vai um local um pouquinho mais aberto, que a gente consegue esticar essa rede. E aí a gente vai fazer a coleta ali dessas aves, e a gente já faz a identificação e, como o próprio Felipe já disse, a gente já faz a soltura dos animaizinhos ali, certo? Vamos lá então? É isso aí. Fique com a imagem do gambá aí para vocês, ver que legal, né? Ele veio pulsar a nossa isca. Enquanto isso, a gente já vai armando a rede para tentar capturar algumas aves. Bora! Ó pessoal, que legal e interessante essa semente. Ela tem essa estrutura aqui, ó, como se fosse uma asa. Quando ela cai, ela vai fazendo esse movimento, fazendo que ela saia longe da árvore onde ela caiu, né? Para ela poder polinizar, para poder germinar longe do local da onde ela nasceu, né? E para que ela forme outra árvore. Muito legal. A gente vai tentar registrar para você ela fazendo essa manobra. Quer ver? Vocês viram que interessante, legal, né? Tem outra também bem pequenininha que tem na cidade, assim, que ela é muito mais leve e ela faz esse mesmo tipo de movimento. Então, se tiver um vento, alguma coisa, ela vai se dispersar cada vez mais longe, né? E fazendo a germinação da espécie da árvore, beleza? Vamos lá buscar outra câmera trap. Infelizmente, a primeira ali não teve nada, a gente já conseguiu ver. E vamos ver se a segunda deu sorte. Vamos lá. Pessoal, agora a gente tá fazendo uma valetinha aqui pra gente colocar os bambus e esticar a rede de neblina. A gente vai esticar aqui entre esses arbustos aqui. E aqui, como sempre tem aves passando, é um local ideal pra fazer esse tipo de coleta aqui desses animais. Vamos cavar aqui e depois a gente faz outro buraco lá na frente. Acabamos de instalar a rede de neblina. Cara, quase nem dá pra ver. Dá uma olhada. É muito fininha a rede. É. Não sei se na câmera vai dar pra ver, mas ela é super fina. Tá vendo? É difícil mesmo ver. E o professor Urso está colocando localização do tico-tico. Isso, tico-tico. Pra atrair esses animais. A gente vai ficar na rede aqui porque ele não ficar se batendo muito, né? Pra não ter problema. Ele já caiu na rede, a gente já pega, captura, tira foto e já faz a soltura. Agora é esperar e ver que a gente consegue alguma coisa. É isso aí, galerinha. Felizmente não tivemos nenhum sucesso na rede, né? Por causa do horário aqui, né? Os passarinhos não são tão ativos esse horário.
Mas queria agradecer ao professor Hudson da Tropa Ambiental para nos disponibilizar esse momento legal aí, né, do trabalho dele. É o Carlos, né, agradecer também o trabalho dele de identificação de aves. O Juan que nos ajudou aí também. É, espero que vocês tenham gostado. A gente conseguiu bastante espécie de aves, né? Nas câmeras trap não deu muita coisa, mas é, nossa natureza é assim, né? Cada um cumprindo sua função aqui na Terra. E eu queria que o professor Hudson ele terminasse essa matéria falando alguma coisa para vocês aí. Professor, é com você. Gente, valeu, muito obrigado por vocês terem assistido o programa. Espero que vocês tenham gostado. E quem sabe numa próxima a gente consiga trazer aqui mais novidades para vocês. Resgate, animais, mais identificação, mais captura e mostrando um pouco desse serviço da área da consultoria ambiental e a importância que ele tem para nós, na sociedade como um todo. Valeu, até a próxima, gente! É isso aí, pessoal! Espero que vocês tenham gostado do Aventura Selvagem, né? Obrigado lá ao Juan, né, que agora é pai, né? Falei da vez passada lá, né? Ele é pai do meu sobrinho, né? O Heitor. Logo, logo vai estar ele e a Cecília Selvagem aí andando com o tio e com o papai atrás dos bichinhos aí, filmando e mostrando pro pessoal aí que criança não faz parte da alimentação desses animais. Então a gente não precisa matar eles colocando desculpa nos nossos filhos, beleza? Eu sei que é perigoso, pode acontecer um acidente, mas não é matando os animais que a gente vai resolver o problema, beleza? Galerinha, dá uma olhada lá atrás. Vamos saber a história verdadeira, por que que o pessoal colocou o coelho como... botar ovo, né? Ovo de chocolate. Vamos saber um pouquinho mais dessa história? As origens do coelho enquanto símbolo da Páscoa são difíceis de ser precisadas, mas algumas informações nos ajudam a entender este assunto. O coelho é um animal de grande simbolismo, tanto em culturas pagãs quanto em culturas cristãs. No cristianismo, também existe a associação do coelho com importantes passagens desta religião. Inicialmente, o símbolo utilizado era a lebre, e conforme mencionado, com o tempo ela foi substituída pelo coelho, um animal bem mais dócil. Pode-se afirmar que entre os cristãos da antiguidade, o coelho ou a lebre eram vistos como símbolos de castidade. Esta associação deu-se pois se acreditava que os coelhos eram capazes de se reproduzir assexuadamente. Isso contribuiu para que estes animais fossem associados a Maria, mãe de Jesus, uma vez que nessa visão, ela, assim como os coelhos, reproduzia-se sem contato sexual. No entanto, a imagem do coelho como símbolo de pureza e inocência permaneceu durante a Idade Média e esteve presente até o Renascimento, uma vez que existe um quadro do pintor renascentista Tiziano Vecelli que retrata um coelho junto da Virgem Maria. Este quadro recebeu o nome de A Virgem e o Coelho. Já no paganismo, uma lenda germânica falava que Ostara decidiu transformar um pássaro em coelho, mas o animal teria ficado descontente na sua nova forma e pedido para retornar à sua forma de origem. Ostara concedeu o pedido e o pássaro, grato, teria presenteado a deusa germânica com ovos coloridos, que ela distribuiu às crianças. É isso aí, pessoal. Agora minha palavrinha como biólogo, né? Como falei para vocês, os coelhos não são roedores, né? Eles são da família do Lagomorphos, né? E eles são mamíferos, então eles não botam ovos, né? O único mamífero que bota ovo é o ornitorrinco, né? Só que não é o coelho. O coelho, os filhotinhos deles nascem de placenta, né? Eles cavam um buraquinho deles lá. E daí, né, a mãe tem os filhotes, né, prematuros, são todos vermelhinhos, aí vai amamentando, cuidando, até os animais ficarem grandes, né, sair para fora da toca, começar a se alimentar sozinho, né, e chegar na fase adulta, se reproduzir e começar o ciclo tudo de novo, beleza? Galerinha, antes de terminar o programa, o Denis da PPA tem uma mensagem de Deus para vocês aí, eu tenho certeza que vocês vão gostar. Denis, é com você, meu amigo. Boa tarde, galerinha do Repórter Selvagem. O que significa Páscoa? Significa a vida, um novo alvorecer, uma nova primavera. Significa libertação, esperança, ressurreição. Jesus, o ressurreto, ressurgiu dentre os mortos após 3 dias para mostrar o grande amor de Deus. Por isso, celebre, exalte, glorifique ao Rei dos Reis, Jesus,
e uma feliz Páscoa a todos. É isso aí, Denis. Muito obrigado. Deus abençoe você, meu irmão. Toda semana aí eu convidei ele para mandar uma mensagem para vocês aí, né? Como eu falei, a gente tá precisando de Deus no coração, né? Quem não é católico, não é evangélico, né? Tenha paz aí, né? Vamos tratar o ser humano e a natureza com, né, com o maior carinho possível, né? Que a gente possa viver em harmonia e que dê tudo certo, beleza? Pessoal, amanhã é Páscoa. Deus abençoe vocês, sua família, né? Que nosso Senhor Jesus Cristo possa abençoar cada um, né? Que essa vida nova aí seja para todos, a gente possa mudar nossos pensamentos, nossas atitudes e quem sabe aí ser uma pessoa melhor, beleza? Pessoal, espero que vocês tenham gostado do programa de hoje e semana que vem tem muito mais. Então, eu espero vocês semana que vem, 1h30, aqui no Canal 38. Tchau e até semana que vem.